Por que tirou a música? Acho que sabe por quê. Eu não sei, não. Começa com a letra L. Aquilo com L. Lésbicas? Local, Max, nos perdemos. Tamo indo no fluxo geográfico. Tá, então, perdidos. Isso é discutível. Cuidado. Sem sinal. É claro. Beleza, vamos ver. A gente tá bem... Acho que o acampamento não fica no mapa. Viu alguma placa dele? Ei, olha pra estrada! Valeu, amor. De nada. Quer ajuda aí? É, na real, vem cá, ilumina isso aqui pra mim. Pronto. Perfeito, valeu. Quanto antes a gente sair daqui, melhor. Só se imagine deitada bem na frente de uma fogueira, cantando várias músicas de acampamento. Acho que ninguém se deita bem na frente de fogueiras. Por quê? Ah, pra não acabar se queimando? Então, se imagine deitada na frente de um aquecedor grandão. Qualquer lugar é melhor do que aqui. Meu Deus, Max, vai logo! O que foi? Eu acho que tem alguém ali na frente. É sério? É... Pode estar ferido, não sei. Acho que a gente não atropelou ninguém. Eu não sei, é que eu ouvi alguma coisa, tipo uma mulher. Atropelamos ela? Eu só quero dar uma olhada. Tudo bem. Certo. Só não se afasta muito, tá? Toma tá, cuidado. Tá. Ok. Ok. Boa sorte com o carro. Ah!
aconteceu? O que foi? Tinha alguma coisa lá. Tipo, vários barulhos por todo amor, lado. Amor, respira. Tudo bem, é a floresta. Tem muita coisa por aí, tem os animais. É fácil se assustar. Não. A gente pode ir embora, sim, por favor. Sim, tá, vamos logo. Não. Tudo bem? Isso, vamos lá. Ronronando feito um gatinho. Max, anda logo. Prontinho, vamos lá. Vamos dar fora daqui. Meu Deus, é brincadeira! Max! Eu só... Tá, espera aí. Vamos embora, Max! Laura, isso não tá ajudando. Você não pode só... A gente tem que ir embora logo! Tá bom, já chega! Merda, foi mal, amor. Desculpa. Tá tudo bem. Estamos bem. Estamos seguros no carro, vai ficar tudo bem. Ai, porra! Deus. Meu Deus, meu coração quase explodiu. Abaixa o vidro. Oi, policial. Tudo bem com o senhor? Algum de vocês se machucou? Tá tudo bem. Foi só um susto.